Fala, galera bonita do canal Leg Trânsito. Engarrafamento no morro é complicado, né? E quando você se depara com essa situação, você sabe passar por ela? É, não é fácil não. Mas vem comigo que eu vou te mostrar todas as dicas. Segurar no freio. Ó, isso aqui é uma boa para poder treinar, gente. Olha o morro que tem aí na frente aí. Aí o pessoal fica com medo, né? Olha o tanto de carro que vai parar e arrancar. Ó, achei o ponto da embreagem, vou puxar um pouquinho, ó. Firmei o pé no acelerador, puxei. Parei de novo, ó. Vamos ver quantos arranque para nesse morro aqui. Ixi, até cantaram o pneu, ó. Achei o ponto da minha embreagem. Tirei o pé, ele tá voltando, ele viu mais um pouquinho, ó. Acelero. Tirei o pé da embreagem agora completamente. Tô só no controle agora, ó. Que andou, mas o carro, eu vi a fila andando lá na frente. Tô no controle. Se for paradas rápidas, você pode ficar no controle. Igual aqui tá andando devagarinho, eu tô no controle. Agora já parou de vez, ó. Segurei. Aí andou. Achei o ponto. Arranquei. Tirei o pé totalmente. Nem tirei totalmente, porque eu já vou ter que parar de novo. No controle, ó. Parei no controle. Vou segurar, ó. É, gente. Tem gente nessa rua hoje, hein? E minha cidade não é grande, né? Minha cidade é de médio pra pequeno, né? Achei o ponto. Ó, tá com tranquilidade, ó. Voltei. Ele voltou um pouquinho aqui, mas eu sei a quantidade que vai voltar. Não me preocupo, porque volta é 5 centímetros. Então, eu fico tranquila em relação, porque eu já tenho uma certa intimidade com o carro, já conheço. Aqui tem uma faixa de pedestre, parei antes. Vou segurar de novo na embreagem. Vou só descansar o pé aqui um pouquinho. Tá doendo meu pé já. Trânsito andou, achei o ponto, ó. Não tem ninguém na faixa, sinalizei e fui. Aqui tem uma faixa de integração que eu não preciso parar. Tem gente que para, mas não preciso, porque a própria sinalização me permite fazer isso. Outro morrão, ó. Tô indo no meio controle aqui. Aí, ó, controle de embreagem, ó. Tô no controle aqui, ó. O carro da frente eu vi pelo vidro que andou, então eu nem segurei no freio. É, travou. Vou segurar no freio agora. Deu uma travada lá. Pronto, segurei no freio. Já andou. Ó, achei o ponto. Tirei o pé do freio. Firmei no acelerador. Soltei a embreagem. Tô no controle aqui agora. Vou à direita, o carro vai em frente, ele tá mais à esquerda. Eu tô aqui à direita. Agora você já tá preparado para passar por essa situação, né? Depois de todas essas dicas, deixa aqui embaixo nos comentários o que você achou. Um beijo e até a próxima! Também acontece com você? Então fica comigo que eu vou te mostrar como acabar com esse problema de vez. Preparado? Vem comigo! Fala, galera bonita do canal Leg Trânsito! Um problema muito comum de quando a gente começa a dirigir é esses arrancos, né? É, seja durante as aulas de legislação ou até mesmo depois que você está habilitado. Durante as aulas de legislação... Você passa a marcha e dá aquele salavanco no carro.
Você quer saber como resolver? É simples, é muito simples, assim, é uma dica de ouro que, se você colocar em prática, acaba de vez com esse problema. Isso está relacionado à embreagem. Como você solta a embreagem? Aqui eu estou de segunda, vou colocar a primeira, só para vocês perceberem. Ó, coloquei primeira, acelerei e fui soltando a embreagem devagar. Então não tem que ter pressa. Para o carro não dar esse arranco, o segredo é não ter pressa para soltar a embreagem. Vou fazer de novo, ó, passei o cruzamento aqui. Coloquei, tô de primeira, né? Vou colocar a segunda, ó. Coloquei segunda, apoiei o pé no acelerador e ainda estou com o meu pé na embreagem, ó. Pronto. Agora que eu terminei de soltar o pé, tirar o pé totalmente da embreagem. Não tenha pressa de aliviar o pé da embreagem. Isso vai fazer com que você não dê mais tranco no carro. Seja para reduzir a marcha ou seja mesmo para poder aumentar. E outra dica que eu dou em relação a isso é sempre terminar de soltar o finalzinho da embreagem com o pé apoiado no acelerador. Por quê? Porque aí o seu motor vai trabalhar, seja para aumentar a velocidade ou para reduzir, você vai ganhar força no motor para ele poder acompanhar a marcha que você colocou. Então, reduzindo, pisa na embreagem devagarinho, apoia o pé no acelerador no finalzinho da embreagem, não tenha pressa de terminar de soltar a embreagem. Aumentando a marcha, a mesma coisa, não tenha pressa de soltar a embreagem, né? O finalzinho da embreagem você solta lentamente e apoia o pé no acelerador. Então a regra é a mesma, para aumentar a marcha ou para reduzir. Na redução o tranco é maior, né? Quando a gente vai reduzir uma marcha de terceira para segunda, por exemplo, ou de segunda para primeira, a gente sente mais. Mas aumentar a marcha também, se você soltar o pé na embreagem rápido, você também vai sentir esse arranco, talvez não tão forte como na redução. Então a dica é a mesma, tanto para aumentar como para reduzir. Dica de ouro essa, né? Então tá valendo um like, vai lá, deixa o seu like e compartilha com seus amigos. Beijo e até a próxima, gente! Você sabe a hora exata de reduzir a marcha na subida? Não! Então se liga nesse vídeo que eu vou te mostrar como fazer. Preparado? Vem comigo! Fala galera bonita do canal Leg Trânsito! Já deixou seu like? O momento é agora! Deixa o seu like e compartilha o conteúdo com seus amigos. Você é o tipo de pessoa que também tem dúvida qual é a hora certa de reduzir a marcha? Então presta atenção nessa dica valiosa, ó. Tô indo lá, aqui eu tô de segunda marcha, vou começar a subir um morro aqui. Já vou estar de segunda, então não vou reduzir. Vou tentar ganhar velocidade aqui pra mostrar pra vocês. Tô subindo o morro, aqui eu tô de segunda, o carro tá respondendo muito bem. Eu vou colocar terceira, não, porque eu vou virar aqui. Vou ver se eu consigo desenvolver uma terceira marcha. Mas o momento exato de reduzir a marcha é quando o carro não tá te respondendo. Você acelera, vou colocar a terceira aqui, ó, pra ver se a gente consegue fazer. Ó, tô de terceira, ele tá me respondendo numa boa. Tô numa velocidade de aproximadamente 40 km por hora. A velocidade já começou a cair, ó. Eu tô subindo um morro bem íngreme, ó. Já caiu pro contagiro a 30 km por hora aqui. Então, minha rotação já caiu, a velocidade já caiu. Eu acelerei, o carro não responde mais. Então, esse é o momento exato. Você começou a acelerar, o carro não ganhou velocidade. Ó, ele tá caindo de novo aqui, ó. Porque o morro é muito alto, ó. Já não tá me respondendo. Ó, primeira marcha, então não tem que esperar passar disso. Você acelerou, o carro não está respondendo, não espera a rotação cair mais não. Já faz logo a redução da sua marcha. Outra dica assim valiosa para qualquer redução é você demorar a tirar o pé da embreagem, para você não cantar pneu e nem tampouco dar aquele salavanco no carro. Então qualquer redução de marcha, você não precisa ter pressa para poder soltar a embreagem. Essa dica assim é valiosíssima. Tem uma placa de parada obrigatória aqui. Parei. Vamos lá, vamos desenvolver o veículo. Então, dica valiosa. Até para aumentar a marcha, você nunca deve tirar o pé correndo da embreagem para o seu carro. Não canta pneu, não dá salavanco, nada disso. Eu vou procurar um morro aqui, ó, para a gente repetir a redução do momento exato. Então, memorizou aí, né? Você acelera, o carro não responde. Ou a sua velocidade está caindo, está na hora de reduzir a marcha. Se tiver de quarta, reduz para terceira. Se tiver de terceira, reduz para segunda. Não significa que você reduzindo uma marcha
vai ser o suficiente. Vai depender muito da inclinação do morro. Às vezes você tá de... Agora aquele morro ali, eu tava de terceira, coloquei segunda, não foi suficiente, eu tive que reduzir para primeira. Vamos voltar lá naquele morro pra gente fazer de novo? Ó, estamos chegando aqui no morro de novo. Eu dei seta, olhei, estou de segunda. Assim que eu fizer o cruzamento, eu já vou colocar a terceira para desenvolver para vocês poderem perceber, ó. Então, eu já coloquei terceira. Tô indo bem. Aqui, ó, já está caindo a minha velocidade, ó. Já caiu para 30. Eu estava 40, caiu para 30. Reduzi para segunda marcha. O carro tá respondendo, mas ali na frente, como o morro é muito alto, ele vai me pedir primeira marcha. Prestem bem atenção. Então, eu tô a 30. Vamos ver até quanto que ele vai... Ó, já começou a não responder. Eu tô acelerando e ele não tá me respondendo. Ó, ele já caiu pra 20, 25, um pouquinho mais de 20. Pronto. Reduzi. Agora que eu terminei de soltar a marcha, ó. Reduzi com calma, sem soltar a embreagem rapidinho, pra poder não cantar pneu. Beleza? Dica valiosa essa, hein? Duas em uma. Momento exato de reduzir a marcha e como soltar a embreagem. Essa foi show, hein? Gostaram do vídeo? Então, deixa aqui nos comentários, deixa sugestão pra gente, porque os vídeos estão sendo gravados nos comentários, em base de comentários de vocês. Um beijo e até a próxima, galera!